A gente acabou de entrar num lugar aqui que, tipo assim, parece uma floresta sem saída. Pra lá não tem nada, pra cá tem... Não, se ela encontrar a gente aqui, ela é muito boa. Olha só. Mas vocês já foram achados? Não. A gente também não. Nossa estratégia, não vale? Cada um por si. Ai, achei que era eles ali. Que susto. Esse parque é gigantesco, é impossível encontrar eles, é impossível.